Tony, e aí, o que você está achando de participar do Brasília desse ano? Ah, para mim é uma satisfação muito grande, viu? Eu que, na verdade, assim, eu sempre tive esse sonho de participar do Brasília Day, porque é uma data comemorativa e muito especial, na verdade, para todos os brasileiros que residem aqui. E eu acho que, assim, que é tão gostoso, o clima é tão gostoso, velho, porque é um dia, é uma data que as pessoas extravasam, elas põem para fora toda a alegria que está ali guardada, e que, na verdade, o povo vive no dia a dia aqui, só em volta do trabalho, em torno do trabalho, vivem para isso, para trabalhar. E esse eu acho que é um dia especial, uma data especial, que eles extravasam e soltam aquela alegria que está presa. Deixa eu te perguntar, como é que você concilia show, agenda, Sheila, Júlia? Como é que faz? Onde você arruma tempo para passar aquele tempo com a família, você, Sheila e Júlia? Como é que faz no meio disso tudo? Ela viaja com vocês? Nem eu sei como eu arrumo. Eu só sei que eu dou um jeito. Eu dou um jeito, sempre dá um jeitinho. Porque é complicado, né? Na verdade, esse vai e volta, sobe, desce de avião, ônibus para cima e para baixo. Então, isso na verdade já faz parte da vida da gente. E o bacana disso tudo é que Sheila já está acostumada com isso, porque ela viveu isso também. Então, assim, a gente consegue contornar a situação, mas resolver da melhor forma não tem como, não. A gente sempre dá um jeitinho. Quando a gente vê que está apertado demais, sabe o que a gente faz? A saudade? A saudade apertou, sabe o que a gente faz? A gente pega a Júlia e leva com a gente na viagem. Inspiração lá da Bahia, como quando você se lançou como artista, quem foi que te inspirou, que fez você querer ser o que você é hoje? Eu tive várias inspirações, mas no meu gênero musical, assim, eu me inspirei muito na época no Tchan, porque o Tchan tava... Jura? Caramba! E você já via Sheila no pé? Na época, Sheila ainda não tava, porque... Ah, era o show, Tchan novo. Era ainda a época de Débora Brasil, de Carla Pérez, e a Sheila Carvalho ainda não tava. Então a Sheila foi sempre uma coisa que tava no seu sangue, né? Exatamente, eu sempre trabalhei com música, na verdade. A música é uma coisa que eu não tinha pra onde ocorrer. Eu brinco até, porque lá na minha família tem músicos e policiais. Então eu brinco, se eu não fosse músico, eu seria policial. Ainda bem que ele optou pela música. Tony Salles, olha, é um prazer falar com você. Obrigado. Vamos curtir a noite. Que agradeço o carinho, obrigado. Obrigado mesmo. Estrela, cara. Obrigado, viu? Tony Salles, gente.